Estou de volta com notícias da região dos Lagos e boa notícia, hein, gente. A delegacia de Arraial do Cabo prendeu em flagrante dois homens. Isso, uma dupla acusada de aplicar golpes em agências bancárias. As investigações apontam que eles agiam principalmente contra idosos. As imagens registradas por câmeras de segurança flagram uma ação criminosa. Segundo a Polícia Civil, os dois homens que aparecem são estelionatários, prestes a realizar saques de vítimas em uma agência bancária na região dos Lagos. Perceba o momento exato em que o suspeito de blusa preta passa discretamente uma carteira com vários cartões furtados ao comparsa. Ao final da ação, ele sai tranquilamente, como se nada tivesse acontecido. Segundo as investigações, a dupla se oferecia para ajudar pessoas dentro das agências bancárias. Assim que eles conseguiam, eles trocavam os cartões das vítimas, principalmente dos idosos, pessoas mais frágeis. De posse, então, do acessório, eles realizavam diversos saques, além de compras em estabelecimentos comerciais. A polícia ainda realiza investigações para saber quantas pessoas foram vítimas da dupla. Algumas que moram na cidade de Arraial do Cabo já reconheceram os dois suspeitos, o que fez com que as prisões fossem mantidas. Em abril, o mesmo golpe aconteceu. Só que dessa vez foi na Ilha do Governador, zona norte da capital fluminense. A vítima teria sido lesada em mais de 30 mil reais. Só que imagens de câmeras de segurança conseguiram captar a placa do veículo dos suspeitos. A Polícia Civil prendeu e com eles foram apreendidos diversos cartões, maquininhas e dinheiro em espécie. A dupla foi levada para a delegacia da cidade. Horas depois, foi transferida para o sistema prisional do estado e irão responder pelos crimes de furto mediante fraude e estelionato.